Belém está dando início, na manhã desta segunda-feira, a campanha nacional de multivacinação contra a poliomielite, destinada para crianças abaixo de 5 anos de idade. E a multivacinação para atualização da caderneta para crianças e adolescentes abaixo dos 15 anos. O objetivo é aumentar a cobertura vacinal da faixa etária aqui no município. Bem, nós estamos, né, com duas campanhas, né, iniciando hoje, que é a campanha contra a poliomielite e a de multivacinação. A multivacinação, né, a importância dela é justamente a atualização de carteiras, né, atualizar aí todos os esquemas que estão atrasados ou incompletos das crianças, né, e adolescentes. E da poliomielite é justamente também uma forma de, né, se prevenir e se controlar essa doença, né, não fazer com que ela ressurja, né, volte. Inclusive, eu estava vendo que o Brasil não registra casos de poliomielite desde 1989. Isso. Então, isso pode gerar nos pais aquilo de, ah, se não está tendo a incidência, então não vou levar meus filhos, né? É, essa falsa segurança é um dos principais fatores para a gente que tem contribuído para as nossas, né, baixas coberturas vacinais, não só contra a poliomielite, mas contra diversas outras doenças.